Você lembra daquela denúncia de abuso sexual de um adolescente de 14 anos? O menor estava com um grupo de amiguinhos na noite de Natal numa chácara na comunidade do Rio dos Peixes, na estrada para Chapada. A mãe desse menor, desse garoto, acusou o primo dela pelo estupro. Agora, o pai Aguinaldo, como é conhecido, decidiu dar a versão dele sobre o que teria acontecido naquela noite de Natal. Vem comigo aqui, ó. Franciel Almeida conta os detalhes na tela do Cadeia. A nossa equipe de reportagem foi procurada pelo senhor Aguinaldo. Ele acabou se envolvendo em uma situação onde envolve um jovem menor de 14 anos de idade. Ele colocou a mão no pinto do meu filho, bateu o punhete, colocou a mão do meu filho no pinto dele. E o pinto dele mole, né, aquela coisa mole, que não ficava duro. Mordeu o pescoço do meu filho, um beijo, parece, o pescoço do meu filho. Fala o que realmente aconteceu ali, como que o senhor estava se divertindo com a família, todo mundo junto? Com a família, com todo mundo, com essas pessoas, pessoas adultas, pessoas de bem. Não teve nada disso, não teve nada disso. Não sei por qual motivo ela fez isso, porque era uma prima, né, de estima, né? Gostava muito dela, inclusive os filhos ficavam sempre em casa, sempre estavam dentro de casa. Na pandemia eles ficaram lá 2 meses praticamente, né? Sempre família, a gente tinha muito apego, muita, né? Não sei porquê, desconheço porque ela fez isso. Aí de repente acontece isso, né? De repente acontece isso, né? Fiquei correndo risco, né? Difamado, desmoralizado na sociedade por uma coisa que eu não fiz, e eu vou provar isso, eu tenho certeza que eu não fiz nada, e ela também sabe que eu não fiz nada, e será provado. A nossa equipe continuará neste caso, e claro, vamos estar trazendo todos os detalhes conforme as investigações. As imagens, Evaldo Santos, apoio técnico, Moisés da Costa, Franciel Almeida, para o Cadeia Neles.